Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E vamos de God of War, Ragnarok, Valhalla. Mano, eu tô com vontade de jogar esse jogo desde que foi lançado. Eu não pude jogar. Eu ainda tava jogando Ragnarok. Agora eu posso. E videozinho aqui, zica. Quando eu segui, foi feito pra ser jogado após a conclusão de Ragnarok e conterá spoiler. E, irmão, tá tranquilo. Eu quero. Destreza. Dificuldade de combate muito maior. Recompensa aumentada em mais 30. Tá. Quero maestria nem fudendo. Cara, eu acho que destreza dá pra jogar. Porra, eu acho que não vai ter diferença nenhuma, assim, do normal pra difícil. Porque, porra, eu joguei o Ragnarok no normal e parecia difícil. Então, eu quero destreza. Simbora. Dá pra mudar o jogo? Dá pra mudar de figura no meio do jogo? Provavelmente eu nunca vou mudar, então... Vamos lá. Caralho, mano. Nossa, velho, eu tô com uma puta vontade de jogar esse jogo. Tem tanto tempo, velho. Sério, eu tô me aguentando a jogar. Eu tava me aguentando a jogar até eu terminar o Ragnarok. A história do Ragnarok, mano. Nossa, tá maluco. Meu Deus, velho. Meu Deus. Meu Deus, que é isso? É só uma pedra. Você tem certeza que não lembra nada desse lugar? Ah, nada que ajude a gente. Me diz uma coisa, por que que a gente está fazendo isso? O convite. Vamos lá. Ah, que ótimo. Ah, beleza. Eu não tô entendendo nada. Eu sei que sou o homem mais inteligente vivo. Mas o Odin não comentava sobre esse lugar. Por isso eu falei pra você procurar uma orientação da Freya várias vezes. Ela não parece animada pra falar comigo. É bem o contrário, bicho. Mas você pensa o que você quiser. Como assim ela não parece? Mano, eles viraram super amigos, super brothers. Maluco, mano. Você tá chapado. Nossa, duvido, mano. Orla. Areia preta. É como na descrição do convite. Finalmente a gente chegou. Porra, todo mundo já jogou isso aqui, mano. Menos eu, que eu sou uma vagabunda. Mas agora eu tô aqui jogando pra caralho. Simbora, simbora. Ai, ai. Pô, mano, olha o design das armas dele, mano. Alguma mano. Coisa está acontecendo. Então, de volta ao básico. Tá vendo aquela pedra ali? Aquela pedra. Explore a praia de areia preta, mano. Olha aquela pedra. Olha aquela pedra. Para, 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 para. Eu vou desmaiar. Eu juro pra vocês. Para, para, mano. Isso me deixou em choque. Parece até que a gente caiu num sonho. Ai, eu espero. Lembrei-se dos controles com vocês. Tá. Mano. Calma aí, eu consigo cair aqui? Não, não consigo. Mano, tá maluco, velho. Mano, eu não sei do que se trata o Valhalla. Mas eu tô ligada de umas coisas que eu não sei se vocês sabem, então não vou dar spoiler, né? Eu não sei se isso tava no trailer. Mas eu só vi que passavam aí nos... Ai, caralho, que porra é essa? Acho que ninguém veio dar as boas-vindas. É, melhor não, também, né? Tá escrito aqui. O meu cu de quem tá lendo. Não? Nossa, minhas armas ficaram todas fodidas. Acho que isso não vai te convencer a ir embora, né? Claro que não, né, cara?
Ada Sealvor, Sinuhatum. Seja o seu próprio mestre. Domine a si mesmo. É um jeito mais poético de dizer, mas sim. Vamos! Vamos! Abre, caralho, abre! Que coisa errada. Me sinto mais fraco. Valhalla pode não gostar de uma invasão. Meu Deus. Tá mesmo, tá fraco. Nossa. Ai. Essa doeu. Puta que pariu, velho. Me arrependi de ter botado uma destreza, mano. Ai, velho, eu odeio me desviar, mano. Desviar no meu estilo de jogo. Eu gosto de defender, velho. E daí com parry eu consigo contra-atacar eles. Não eram os inimigos que eu esperava ver aqui. Interessante. Nem eu. Quem eu? Não sei. Parece que faz parte desse lugar oferecer uma escolha. Escolha a opção, caminho de arma. Habilidade de avanço e ruptura. Aumenta drasticamente o poder das habilidades ímpeto caótico e pancada caótica. Que isso? Esse aqui não dá pra ver. Ah, vamos nas lâminas, né, velho? Padrão. E nos fornecem bônus de combate pra essa tentativa. Vê o menu? Ok. Glifo de arma potencializam armas e glifos de benefícios fornecem efeitos exclusivos. Glifo de atributos aumenta os atributos do Kratos para essa tentativa. Cada baú tem um símbolo flutuante que indica o tipo de recompensa que está dentro dele. Pressione L3 para ver a visão geral de símbolos. Tá. Nossa senhora. Nossa, deixa aí. Pelo menos você não vai entrar desamparado. É, mas calma aí, eu acho que eu consigo fazer alguma coisa? Tá, talvez eu adicione isso aqui depois. Talvez eu adicione algo depois, tá bom. Olha só. Esses primeiros bichinhos aí foi difícil pra caralho, tá? Tá maluco, né? Meu Deus. Olha esses caras, velho. Sai! Quê? O que aconteceu? O que aconteceu com a minha vida, velho? Quê? Por que eu tô fugido? Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, ataque rúnico. Escolha a opção. Retribuição de Hades. Puta que pariu. Eu acho que... 75 segundos. Fúria de Tártaro. Puta que pariu, velho. Vamos dizer que funciona. Pô, eu nem usei isso aqui, né? Esse aqui. Como esse aqui é bom porque dá atordoar, né? Eu vou pegar esse aqui, vai, mano. 150 segundos, mas vai valer a pena. Eu preciso de vida. Preciso de vida. Você teria vida pra esse pobre idoso? Não. Tá bom.
Isso não aqui... dá pra ir por lá, eu acho. E também não dá pra abrir a força. É, eu preciso de vida. Você viu vida por aí, Mimi? Talvez seja o último resquício de Asgard. Mas tem algo surreal nele. Pelo menos aqui parece tranquilo. Vamos dar uma olhada. Nossa senhora. Fudeu. Acha mesmo que a Freya teria ajudado a gente? Teria ajudado a gente? Te feito repensar? A gente só sairia no lucro. Não sei como evitar ela. Pode ser uma coisa boa. Eu não estou evitando ela. Cara, você foi pra Valhalla pra evitar ela. Pelo menos seja honesto com você. Eu não estou evitando ela. Eu valorizo a Freya. Nisso eu acredito. E é bom ouvir você admitindo. Acho que ela também te valoriza. Do jeito dela. Ela me considera útil. Não é a mesma coisa. Você realmente acha isso? Acho que ela não entende o que está exigindo de mim. Caralho, velho. O Kratos está paranoico. Nossa, eu nunca vi o Kratos assim, mano. Sacanagem. Não, o Kratos sempre foi paranoico, né? Não é? Ah... Mano, eu tô na merda, velho. Vai ter combate aqui com eu com um de vida. Com peido eu morro. Eu morri. Nossa senhora, mano. Cara, eu não consigo fazer nada. Tá bom. O único lugar que me resta é descer ali. Esse aqui. Uma porta. Meu Deus, nessa porta. Deixa eu abrir esse baú aqui. Desculpa, gente, mas eu gosto muito de explorar. Julgar, mano. Como é que eu perco um item e fica? Sempre bom pra ele precaver, né? Que é isso? Fudeu. Atrás de você. Tá que pariu, velho. Tá maluco. Sai! Mas, cara, eu tô com um de vida. Calma aí, galerinha. Tá maluco. Ataque de escudo, cara. Calma, eu tomei dano. Eu tomei dano e não morri, mano. Tá. Eu tô tomando dano pra caralho. Ai. Agora eu morri. Eu não entendi. O que será que acontece agora? Tá bom, eu morri. Eu pensei que eu não morria. Pô, eu tomei uma cacetada de porrada ali, mano. Eu não morri. Pensou que eu ganhei maestria e trabalho no diário. Pressione touchpad. Será que era pra eu morrer? Ou não? Ih. Oi? Caralho, era pra eu morrer. Meu Deus do céu, velho. A que porra é essa? De novo. Você entrou em Valhalla sem falar com a gente primeiro? Caralho! Era um assunto pessoal e eu não quis te tirar do seu trabalho. Você acessou Valhalla, então vale o meu tempo. Essa entrada é secreta. Quem te contou sobre esse lugar? Brigaram em casa 3 dias atrás. Kratos de Esparta, convido você para um desafio. Encare o passado para encarar o futuro. Domine Valhalla, domine a si mesmo. E as instruções aqui não assinaram. Quem mais sabia dessa entrada? Odin e nós. Deve ser uma armadilha. Você está pensando em voltar? Vai me acompanhar? Ah, não quero me meter no seu assunto pessoal. Aliás, eu nem posso... Ao contrário de vocês, eu nunca morri. O que acontece se eu voltar pra lá? Depende de você. Valhalla revela as lembranças de quem entra.
Lá você é um livro aberto. Quer mesmo voltar lá? Como é que você conseguiu passar do portão? Eu abri a força. Com as próprias mãos. Ele abriu a força. Tem um jeito mais fácil se você faz questão de voltar. Venha. Sigrun, mais tarde a gente pode continuar aquela nossa conversinha? Pela primeira vez, Mimir. Acho que você falou bastante. Tá. Tudo bem. E sobre aquele outro assunto, ainda está pensando nele? Estou. Isso aqui é por isso? Eu vou deixar você pensar, então. Que outro assunto? Eu me perdi na lore. Certo, general. Agora você vai bem preparado pra lá. Primeiro, Valhalla exige que você faça o ritual de seleção. Tá. Preciso ver. Nossa, esse aqui é bem mais legal, mano. Tá, cólera, bravura. Tá. Escolha um escudo. Ai, meu Deus. Calma, mas... calma. Agora, minhas irmãs vão te falar sobre as regras e os valores de Valhalla. Não, calma aí, eu tenho... Tentar arma do fúria. Tá, isso aqui bate, beleza. E aqui eu... eu escolho? Não, eu escolho, porra. Tá. Esse aqui, seu da Perry, ele ataca. Esse aqui, se bater bastante... Nossa. Meu Deus, são muitas opções, velho. Esse aqui é a mesma coisa do desse aqui, porra. Ah, tá bom. Tá, e aí? Desse lugar? O desafio de Valhalla não é apenas superar obstáculos. Mas também como você supera eles, como demonstra o domínio das suas capacidades. A gente pode direcionar você, mas é Valhalla que vai julgar o seu progresso. Volte até mim quando cumprir um objetivo e veremos os efeitos. Beleza. Fale com o Ei de novo. Ah, não, é outro. O que você tem a dizer? Valhalla incentiva a integridade e o equilíbrio naqueles que entram. Para ter um comando de si mesmo, não basta usar as táticas de sempre. Eu uso as táticas apropriadas para a situação. Claro. Mas variar sua abordagem vai mostrar para Valhalla que você domina suas habilidades. E Valhalla vai recompensar essa demonstração. Volte aqui conforme for avançando. Certo. Se dirija até o portão quando estiver pronto para continuar e começamos a cerimônia. Ok. Estou pronto. É. Gunnar, comigo. Acho que tô entendendo. Leifa. Agora você pode entrar em Valhalla por esse portão, sem sofrer uma penalidade de invasão. Obrigado, Sigrun. O cara abriu a força, velho. Beleza. Será que agora tá fácil, mano? Algum sentimento ruim dessa vez? Não, está tudo bem. Valeu, donzelas escudeiras. Certo, vamos tentar agora. Outra vez.
Beleza, beleza. Ok, ok. Atrás de você. Beleza. Ok. Eu acho que minha espada tá mais forte agora, né? Nova tentativa, novas escolhas a fazer. Um recomeço. Beleza. Estrategicamente o poder da cilada da serpente. Ah, tá. Isso é... Tá bom. Vai ser esse aqui mesmo. Eu não uso muito escudo. O escudo não, a lança. Foda-se. Então, vamos lá agora, vamos lá. Vamos lá que o bagulho vai ser louco. Vem então! Espera aqui! À esquerda! Nossa, agora eu dou muito mais dano, mano. Mimir, o que houve entre você e a Sigrun? Deixou ela brava? Eu não diria que é raiva. Mágoa, talvez. Decepção, com certeza. Mas nem se preocupe, eu não vou deixar isso tirar o foco do que a gente está fazendo aqui. Isso aqui é... Não. Esse aqui é louco. Mas esse aqui dá 3 pontos de... 3 estacas de gelo. Demora pra caralho. Mas vai valer a pena, vai valer a pena, mano. Porra, o foda é que... eu tô pegando daqui, né? Eu tô pegando do... Então isso não faz parte de Asgard. É só um machado. Produto das suas lembranças. Fascinante. Ok, cara, eu vou admitir. A ideia de Freya até faz sentido pra mim. Que outro deus da guerra os reinos poderiam pedir, além do general que venceu Ragnarok? E fez isso tentando salvar vidas? Com você fazendo parte, o conselho de paz dela pode mesmo fazer o bem. Essa posição, esse título, eu já tive ele antes. Você sabe o que aconteceu. Ela sabe o que aconteceu. A gente sabe. Mas por que a pessoa que você era importa mais do que a pessoa de agora? Você não viu o seu progresso? Eu só progredi tanto porque eu quis fugir daquela vida. Do título. Do trono. Sim. O trono? Na qual ele roubou? Roubou não, né? Mérito do homem. Mérito do homem, né? Porque ele matou a porra do deus da guerra. É. Teve um bagulho ali. Vixe, mas não dá pra subir ali. Tá bom. Vou matar esses caras agora? Toma! Foco vindo pela esquerda. Cara, ele tá maluco, velho. Porra. Que meu Deus, pancada, puta que pariu, velho.
Eu achava que ia cancelar o bagulho. Isso aqui. A chance alta de sorte de conceder uma dádiva da força. Matar inimigos com ataque do despertar do gelo, segure triângulo, causa uma onda de choque de gelo. E repete o despertar. Não, a sorte de a dádiva de força é boa. Que caralho, minha vida. Pariu, velho. Mimi, você tá vendo isso? Porra. Uma vida aqui. Aí, boa, boa. Vamos lá, vamos lá. Isso é como você deve lembrar de Otunheim, né? Eu concordo com você. Sobre o conselho da família. É uma ideia nobre. Vai dar certo por conta dela. Como assim, cara? A Freya é conhecida nos reinos e originária deles. Respeitada por todos. Uma líder experiente. O bastante para saber que um poder compartilhado é melhor pro povo. Ela querer compartilhar prova que é digna dele. Mesmo assim, por que não ajudar? Sem o Odin, os reinos têm uma nova chance de paz. Quando conflitos surgem e não são resolvidos no diálogo, um deus da guerra garante que eles tenham regras. É necessário ter força, julgamento e credibilidade entre os reinos. Quem ela escolheria? Parece que um jeito de barganhar com Valhalla está disponível. Os grifos adquiridos em uma tabuleta do esforço serão perdidos ao final de uma tentativa. Eu já tá em ataques rúnicos adquiridos podem ser aprimorados para essa tentativa. Segure quadrado para manter o seu progresso em Valhalla e voltar ao menu principal. Tá. Saúde? Aumenta a minha saúde? Ih! Não, calma. Ah, não. Ele recupera... Ah, ele recupera minha saúde. Ah, pode crer. Beleza. Eu achava que ele aumentava a minha saúde. Calma aí que tinha um bagulho pra eu ler aqui. Ah, não. Esquece. Esquece. Deleta, deleta, deleta. Tô mexendo de vocês. Agora. Agora. Ih, eu consigo descer aqui, viu? Olha só. Caralho. Demais. Não dá pra fazer nada. Vê se tem alguma coisa pra cá. Não tem. Tá bom. Sobe lá, sobe lá. Mano, essa porra aqui, que é isso? Nada. Meu Deus, cachorro. Sai, cachorro, sai! Esquerda, cara! Puta! Atrás de você! Meu Deus. Toma. Calma aí, galera, de pegar isso aqui. Olha a sua direita. Cuidado atrás de você. Mano, eu nunca pensei que 150 segundos fosse tão alto. Fosse tão... Ui. Olha lá, dádiva da força. Agora que me deu essa merda, eu não matei todo mundo. Não, tudo bem, eu sei. Mano, eu não achava que 150 segundos fosse tão demorado assim. Nossa senhora, cara.
E isso é como você deve lembrar de Svartalfheim. A Freya sabe que eu não ia negar ajuda se ela precisasse. Eu fiz e vou fazer a minha parte pela paz. Tanto faz o título ou se eu tiver autoridade ou não. Você sabe que existe poder nas palavras, nos juramentos. Essas pessoas precisam saber do seu compromisso com elas e com você. Que podem contar com você. E eu sei que podem. Eu sei que você tem dúvida, mas você já superou o passado. A gente viu. Você não sabe tudo o que eu sou. Que você era. Você me contou o seu passado. Sim, a maior parte é horrível. Mas você provou várias vezes que não é mais essa pessoa. Só que é, mano. E eu falei no último vídeo do Ragnarok. O Kratos, ele foi desenvolvido pra caralho, mano. O cara mudou completamente. Ele tá... Eu tô sentindo ele muito mais empático assim, tá ligado, velho? E, porra, isso... Cara, ver o Kratos assim é... Muito... É muito da hora, mano. Mas, galera, eu vou terminando por aqui. Tem uma horinha já, eu acho que tá bem de boa. Meia horinha é o suficiente, né? Bom, eu espero que vocês tenham se divertido. Muito obrigada pelo seu gostei, pela sua inscrição, pelo seu comentário aqui embaixo também. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Beijão e tchau!